Agora tem som? Gente, vocês perderam a abertura do canal mais vigiado do Brasil. Perdeu! E agora? Tá vendo essa ica do BBB que eu arrumei? Gostaram ou não? Tava rindo de quê de mim? Que tava falando seu som, seu transmissal. Não pode rir, viu, da professora. É, Jesus não gosta. Não pode fazer essas coisas. Né, Andressa Amaral, Exiládia, Terezinha, Fernanda Calado, Joana Fraga, Vitória Pontes, Zilana Oliveira, Instagram, aguenta aí, porque eu tava sem o som, tá? Rosane, no final, vocês sabem que é com vocês, né? Vamos lá! Rosângela de Paula, Denise, Cláudia Gomes, vocês vão ter um treino maravilhoso! Por quê? Um treino de média intensidade e longa duração. Aqui no De Manhã Bem Cedo, canal mais vigiado do Brasil. Certo? Gostaram ou não? Agora vai ser só de BBB. Não sou biscoiteira, viu, gente? Não sou, mas que eu tô com a saíca do BBB, eu tô. Vamos lá! Bernadette Vicentini, boa noite! Gostou da festa? Gente, gostaram dos meus anos ontem? Quem não veio, perdeu. Sinto muito. Foi uma baita festança virtual. Claudiana Santos, Maria de Jane, Edivanda. Eita, boa noite, Andressa, preciso falar com você. Márcia Karlovic, Luciana Lombardi, querida Lídia Souza, preciso começar. Catarina Brasil. Bom, é o seguinte, é para todos, para todas, homem também. Sabe aquele xixi que você faz sem querer? Aquele que escapa aos pouquinhos durante o dia ou durante a noite? Não pode acontecer isso. Se acontecer, você está precisando de fortalecimento do assoalho pélvico, que é a musculatura que segura o seu tronco, todos os seus órgãos, tudo aqui em cima. Assim como a gente tem músculo aqui, oblíquo abdominal, aqui nas costas, reto abdominal, bracinho tem músculo, aqui também tem músculo. E precisa segurar tudo, inclusive contra a força da gravidade. Então, eu vou dar uma dica muito importante hoje, no final dessa live, quando a gente vier para o chão, de exercício para assoalho pélvico, tá? O que que eu vou adiantar para vocês? Eu vou dar muitas dicas para quem tem incontinência urinária. Ou para quem está sentindo aquela escapadinha de xixi, ah, escapou! Deixa eu trocar minha roupa íntima. Não é normal. Ai, sou, mas eu tossi. Não interessa. Isso não pode acontecer. Se estiver acontecendo de vez em sempre, você precisa fazer fortalecimento do assoalho pélvico e períneo. E, claro, consultar o seu médico, né, gente? Então, hoje, no final desta live, eu vou falar e dar dicas de exercícios importantes para quem sofre de incontinência urinária. E para você que está com tudo em cima, você precisa manter. Como que é isso? É o seguinte, minha filha, tu não escova o dente todo dia de manhã? Escova. Se você parar de escovar os seus dentes, o que que vai acontecer? Cárie, boca com mau hálito, tártaro, isso, né? Oi, Vanilda Ferreira, Molly Padilha, Eliane Calazans. Aqui a musculatura, ou aqui, é a mesma coisa. Se você para de fazer exercício, que é a higiene corporal, de saúde do teu corpo, volta tudo como era antes. Tá, mas eu fiz o mês passado uma aula com você. É. Eu já dei um monte. Exercício físico é para todo dia. É para você se condicionar e fazer todos os dias. É, igual escovar o dente.
igual almoçar, igual tomar água. Por sinal, pega seu copo d'água lá e vem para a aula. Você está pronto? Vamos começar? Vocês querem? Então vamos lá. De saíca de BBB? É, gostaram? Ai, ai, ai. Ninguém me segura, gente. De sainha de BBB, então? Vai ser babado hoje. Vambora! Comigo! Ai, sou, mas... Rita Pinheiro, eu tava parada. Por onde eu começo? The past is where it stays, way back a year ago. Tá, ó, cabeça. I've changed for tá aqui. The better this pra time. Pra cá. I thought I would pra never lá. Be fine. Ele quer ficar aqui. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. For sure. Chica! For sure! Woo! I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll me bet on myself you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Quatro. But all be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Comigo! Experimenta fazendo, fica olhando. Faz! Só, eu não consigo. Vai tentando. Treino. É um treinamento pra você conseguir. Way back a year ago. A mão pra dentro, pra fora. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life.
let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Won't that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, come and run me down. I'll be getting loud, I'll be running out. I keep making sound, go another round. Can't stop me now. Sua linda, 16 meses apoiando canal. Muito obrigada. Esse aqui, errei. Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. I tell you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off the big shot. Fechou. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Pra Who's cá. At the top, think they need replacement? Fechou. Who's at the top, think I'm gonna erase that, face it. Pra I don't lá. Give up quick, I don't give up shit, I won't give pra up cá. This. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make pra it, lá. I promise. Agora. Oh, bad. Just tell me that I can show you. Oh, just tell me that I can. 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 Eu? Pega o teu alter. Ou a tua. Ele tá com 2 quilos, eu tô com 1. Ele tá com o pé. E eu vou com a garrafinha. Cause I've been living life right like I could just die. Aridalta, tá bom, sou Morena. Tá conseguindo me entender, Andressa Amaral? Just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta die. It's too short.
vai pegar. Paulo, você tá assim, ó. Aqui, ó. É outra coisa. É assim, ó. Aridão, tá vendo? Tá bom o som? Não morreu, não. Tá me ouvindo? Isso. Agora lá. Tem que armar. Você fica assim. In a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you'll find the light, alright? I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. Isso aqui, ó. Não passa aí. Não faz nada. Para. Ó. Para. Para, gente. Ô, pai. Ô, pai. Ó. Vou quebrar. Comigo, ó. Eu tô deixando o braço. Bom, vamos ver o quebraço. Braço é até aqui. Daqui pra cá é antebraço. Bota o cabelo no lugar. Isso, fica nascendo impressionada. Vai. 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 Amélia, Maria Amélia. O cara faz pequenininho, ó. Ei, vai queimar. Pode fazer com 2 quilos. Ele tá com 3. Tomou vergonha. Olha lá. Olha o tamanho de homem que ele é fazendo com 2. Com 1 quilinho, gente. Ó. Deu. Agora você sentiu. Agora pegou. Vai pegar mais. Ó. Ele vai fazer em pé. E eu vou fazer aqui. Never break, always fight, never quit, do it right. Play the game, win it life, have no shame. There's no time, feel the pain, with the grind. I could change in my mind, pick a lane, commit and climb. The only way to win it life. I never miss that fact. Taking big swings, bitch, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a fight. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to fail. I took the red pill, I'm old life short, so I wanna live. But how's it supposed to feel? 1, 2, 3, 4, 5. Pra que isso só? Mole, do braço, fica duro. Agora esse. Ó. They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, bitch, I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather live than be led. I'll fill the seeds as I spread with every word that I've said. Olha o cotovelo. Não, não. Sim. Não, não. Sim. Não. Sim. Edivanda, vambora! A música tá mais alta que a minha voz, Mauro. Ah, abaixa um pouco. Ele vai abaixar um pouquinho. Pouco, não abaixar tudo.
O Mauro, ou ele é 8, ou ele é 80. Aí qualquer um que fala, você manda baixar, um pouco. Né? É só melhorou, falar gente? Tá me ouvindo? Pergunta pras outras ali, cadê? Ó, diz aí, Andressa. Aí, Anailda Gomes, estão me ouvindo? Andressa? Me dá feedback. Melhorou o som? Não consegue me ouvir, o som tá bem alto. Dá uma baldoque. Por favor, abaixa o som do Morana. O volume é delas. Agora melhorou, gente? Dá um feedback. Andressa, beleza? Calma, Mauro, ele não gosta que fale, viu, gente? Ele é assim. Andressa Amaral, melhorou, né? Vambora, agora sim, vamos! Todo dia eu falo isso pra ele, gente. Tá o mesmo volume, por que que... Ei, que bom, Anailda! O que foi, Mauro? Tá o mesmo volume de sempre, por que que agora tá falando, tá? Ó, pra começar, o exercício já tá fazendo errado. Só pra começar. Tá bom. Não? Então vamos direitar as costas. Isso, direitar o exercício e o som. Pode ir. Vá! Gente, o que é certo, tá certo. Não tem discussão. Aê! Vai! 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 Obrigada, Leonora! Eu tô de BBB! Sandra Vilma, agora tá bom, né? Ó, ninguém assim, ó. Pelo amor de Deus, as costas. Hã? Ah? Não! Aqui, ó. E ninguém aqui, ó. Não é isso? Esse exercício é o alicate, ó. Ó. Um alicatão, tá vendo? Um alicatão. As costas. Abre o peito, Mauro. Alicate. Força nos seus braços, Mauro. Força. Força. Aê, agora sim. Agora, eu vou dar um que vocês possam ter parâmetros para não confundir com esse. Esse é um. Ó, o alicate. E esse é outro. Ó, outro exercício. Também flexiona o tronco. Solta lá. E puxa aqui. Ó, esse é outro exercício. Ó, esse é um. E esse é outro, ó. Existe os dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Aê! Fizeram? Belezinha. Agora, gente, quem não tem, vai amarrar a garrafinha de água ou de areia, a minha tem areia, no tornozelo, com uma leg, com uma meia calça, com um lenço, com o que você tiver na tua casa, sem apertar, não pode apertar, normal, tem alguma coisa aí pra me amarrar? E ele vai pôr a tornozeleira. Tá vendo o Mauro? Ele tá colocando a tornozeleira. Quem tiver faixa elástica, coloca. Ou coloca uma leg. Coloca uma meia calça. Coloca um lenço. Uma fralda de criança. Tá bom, gente? É, Dalva? Claro que vai embora a preguiça. Preguiça falta de exercício. Quanto menos você fizer, mais preguiça dá. Estão vendo? Meu deitado. Estão vendo a minha gambiarra daí? Vou fazer
enfiar o dedinho. Se você pegar uma meia calça, pra mim, eu amarro melhor que com isso aqui. Eu enchi a minha pele de creme, ó. Passei creme porque tava ressecada, gente. Agora a garrafinha não para. Eu tenho mais tornozeleira, mas eu quero pôr a garrafinha para que vocês aprendam a colocar. Aqui, ó. Joga rápido. Isso. Meia calça. Garrafinha. Ó. Aqui. Eu dei uma volta na garrafinha, ó. Ó. Ó, gente. Ó. Dei uma volta. Ele vai fazer o exercício lá em cima. E eu vou fazer o exercício aqui no chão. Tá certo, gente? Combinado? Ó. Ó. Tá? Isso. Que vai ser? Comigo, contrai o abdômen. Você tem que sair da minha. Né? Você tem que ir para algum lugar que elas consigam te ver. Ó, comigo, ó. Uma bola. Uma bola. Um. Dois. Três. Fica de lado. Quatro. Cinco. 6, conta, 15, 7. Você que não gosta de fazer deitado ou deitada, faça em pé. É mais difícil. Que número tá? 13. 14, 15. Só mais 5 para você sentir. 1, 2, 3, 4, 5. Fica, para, isométrico, fica, 1, 2, 3, 4, 5, deu, queimou, sentiu, a outra perna. Eu vou colocar a tornozeleira, pega aquela preta pra mim, rápido, pra não ter que amarrar a garrafa na outra perna, porque vai ocupar muito tempo de treino. Então, ó, com a tornozeleira e com garrafa, tá? Então, ó, 1, 2, 3, aí vai bater, né? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Você fica apoiada aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Ficou! Ficou aí? Isso é método. Parado. Você não faz nada. Você só segura o peso com a força da musculatura da sua perna. Olha lá. Isso. Muito bem. Agora aqui, ó. Isso. Eu vou fazer com a garrafinha, ó. Tá vendo a minha garrafinha? Isso. Eu vou fazer aqui, ó. E ele vai fazer em pé com a mão na parede. Pra parte da frente da perna e para abdômen, tá? Vai usar a musculatura do abdômen também. 2, 3, 4. Devagar. 5. Olha do lado a garrafinha. 6, 7, 8. Olha a garrafinha. 9, 10, 1, 2, contra o abdômen, 3, 4, 5, deu, a outra, mesma coisa, 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. E agora só. Agora você senta comigo. Isso. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. A outra com peso. Você vai fazer exercício para pochete. Esse é para pochete. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Beleza. Agora aqui. Gente, esse aqui, você tem que abaixar a câmera e dar um copo d'água, que eu vou morrer de sede no deserto. Por favor, Mauro. Gente, agora é pra fazer força na musculatura do períneo. Vocês estão me ouvindo? Só confirma pra mim. Agora é exercício para assoalho pélvico e períneo. Períneo. Pochete, tá? Infra e musculatura do assoalho pélvico. Eu vou dar no chão. Quem não gosta de chão? Gente, eu não sei o que falar, porque a gente que é professor, que é profissional da área, sabe que todo mundo precisa também fazer exercício no chão. O chão, você usa a força da gravidade e tem apoios diferenciados. Ah, mas não consigo levantar. Pega uma cadeira e apoia, levanta de quatro, pede ajuda, se vira. Né? Exercício confortável. Gente, pelo amor de Deus, vamos acordar para a vida. Não existe exercício confortável. O confortável engorda, te deixa flácida, dá celulite e te deixa doente. Então, vamos chacoalhar o esqueleto, que vai ser melhor para você. Certo? Então, gente, é aqui, ó. Você tá aqui. Ó, ao pé, certo? Não precisa de peso. O que que vai ser? Você vai subir e vai descer. É uma série, eu vou dar vários movimentos. Quando você subir, você aperta aonde você faz xixi. Aonde você faz xixi? Pensa, faz força, volta, isso. De novo, homem também, viu, gente? Não é só pra mulherzinha. Homem também tem incontinência urinária. Sabia, não? É. Vamos lá, mulher que leva a fama. Faz força onde faz xixi. Volta. Endurece o bumbum. Faz força onde faz xixi. Volta. Períneo. Aperta, espreme. Volta. De novo. Espreme. Volta. Espreme, volta, espreme, volta, espreme, volta, espreme, volta, espreme,
Volta. Espreme. Volta. Nossa, sua, tem que fazer quantos? 30. Certo? Vamos encarar a real? Vai. Volta. Vai. Volta. Vai. Volta. Vai. Volta. Vai. Volta. Vai. Volta. Ficou aí em cima. Tá vendo que o meu bumbum tá fora do chão? Deu pra perceber? Isso, eu levantei até a sainha da BBB, fiquei só com a bermuda. Fica aí. Agora você vai fazer assim, ó. Tá vendo? Você vai trabalhar a musculatura do glúteo e vai espremer aqui, ó. Aqui, espreme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, deixa arder, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, relaxa, gente, cansa, sua e dói o bumbum, sabe por quê? Para fazer exercício, trabalhar o assoalho pélvico, você está usando a musculatura do glúteo e sustentação com a tua perna, viu, Nancy Ferreira? Isso, mais 30. Vem. Quer ficar fazendo xixi? Assim, soltando? Então, tudo bem, não faça esse exercício. Tá? Pula. Pula esse. Aí, quando o xixi vier, você solta. É, no passeio, aonde você estiver. Você quer? Então faz o exercício, criatura. Tô passando exercício pra você. Vamos lá. De novo. Tá aqui. Comigo, vai. 1, 2, 3. Vou tirar a sainha, ó. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, falta 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, fica, não é para descer, você tá fazendo força com a perna e com o bumbum. Aqui, ó. Aqui. Isso. Agora, ó. Pra cá, pra lá. Pra cá, pra lá. Pra cá, pra lá. Ó. 1, vai. 2, vai. 3, vai. 4, vai. 5, vai. 6, vai. 7, vai. 8, vai. 9, vai. 10, vai. 1, vai. Vai doer o bumbum. Vai. 3, vai. 4, vai. 5, vai. 6, vai. 7, vai. 8, vai. 9, vai. Ficou. Desceu. Queimou tudo, eu sei. Você tá rindo, Andressa? Cláudia Barreto. Tem que gostar do chão, viu, gente? Não tem como. É pra trabalhar direito, pra fazer um trabalho bacana, tem que... Ai, tem que gostar do chão. Agora vai queimar, se prepare. Se prepare. Ó, você tá aqui. Tá? Isso. Sobe. Abre. Fecha, abre. Ó, tá vendo que o bumbum tá fora do chão? Ó meu bumbum. Ele não tá no chão. Ele tá fora. Abre, fecha. Abre, fecha. 3, vai. 4, vai. 5, vai. 6, vai. 7, vai. 8, vai. Agora, ó, 9. Aperta onde faz xixi. Vai, aperta. Vai, aperta, vai, aperta, vai, aperta, vai, aperta, vai, aperta,
vai, aperta, vai, aperta, vai, aperta, vai, aperta, vai, aperta, vai, aperta, vai, aperta, vai, aperta, vai, aperta, deu. Você mexe parte interna da coxa, bumbum, abdômen e períneo. Melhora até a vida sexual, para quem tem vida sexual, certo? Dependendo da idade. Então, gente, tem que fazer exercício com o corpo inteiro. Ah, faz braço, faz perna, aí não mexe aqui porque não pode? Ah, como assim? Como assim? Nós não podemos ser negacionista, negar as partes abençoadas por Deus do nosso corpo maravilhoso, perfeito, funcional, tá? Então vamos largar de bobeira fazer exercício. E quando fizer exercício, aperta o períneo. Onde fica o períneo só? Onde você faz xixi. Aperta. Tá? Tudo bem? Tudo bem? Sabe lidar com essas palavras que você tem no corpo? Essas peças são importantes. Tá doendo, né, Ana? Aperta, aperta. Gente, se vocês tiverem com ardência a hora que faz xixi, cuidado com infecção urinária. Vai ao médico, por favor. Não fica com pudor em casa tomando chá, porque chá não vai resolver infecção urinária. Oi, estrela! De novo, agora comigo. Tá aqui. Isso, aqui, ó. Agora vai piorar um pouco. Sobe, desce. Sobe, desce. Sobe, desce. Quatro, vai. Cinco, vai. Seis, vai. Sete, vai. Oito, quero ver o Mauro, ó. Nove, ó, vai. Dez, vai. Um, 30 vezes. Dois, contra abdômen. Aproveita contra a musculatura do abdômen. Vai. 5, vai, 6, vai, 7, vai, 8, vai, 9, vai, 10, já deu 30? Deu. A outra perna. Eu acho. A mesma coisa com a outra. Isso, vamos lá, sobe. 1, 2, 3, 4. 5, estão vendo? 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cada vez que subir, aperta o períneo. 8, 9 e 10. E agora, vou dar um último exercício dessa série de exercício para assoalho pélvico e períneo no chão, tá? Esse exercício é o último. Olha, presta bem a atenção para fazer o exercício certo e ter um bom resultado, tá? Então, ó, você tá aqui, ó, pé com pé, ó, tá? Tá vendo o joelho? Isso. Você tá aqui, ó. Isso. O que que vai ser, só? Sapo. Posição de sapo virado pra cima. O sapo não fica assim? Virado pra baixo? Então. O sapo fica assim. Fica. Agora, você vai ficar aqui. Isso. O que que vai ser? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Contrai períneo. Nove. Contrai abdômen. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais dez. Um, dois,
três, aperta, quatro, cinco, seis, sete, oito, aperta aí, nove, dez, mais um pouco, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, mais dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e deu. Gente, quando eu devo fazer esses exercícios? Você deve fazer pelo menos 3 vezes por semana, para você que já passou dos 50 anos, para não ter incontinência urinária, para evitar ter, para fortalecer essa parte que segura todos os órgãos, viu, Zumira? Faça 3 vezes por semana que tá bom, tá? O que, que vai ser agora? Agora afasta as pernas, alonga tudo que trabalhou. Oi, né, Cláudia? É, tem que trabalhar o corpo inteiro. Você não trabalha o core? Core é chique falar, tá na moda. Ai, vou trabalhar o core, né? Vou trabalhar o core e o períneo. E o assoalho pélvico? Também, né, gente? Então, vamos lá. Vamos lá, vamos que vamos. Ó, você vai esticar aqui e vai voltar. Vai esticar lá e vai voltar. Esticou aqui e vai voltar. Por que que eu tenho que fazer isso sentada no chão? Para você evitar de ter muita dor amanhã. Oi, disse Lima Novak, você fez, querida? Lídia Botelho, fez? Tô vendo vocês aqui na sala do Discord. Eu tô vendo, gente, os membros do canal através do app Discord. Elas, é um benefício que elas têm. A neta da Lídia Botelho tá lá atrás dela, dando tchau pra mim. E ela é uma linda, eu tô vendo aqui da minha casa. Isso. Mãos aqui na frente. A perna afastada é pra você alongar do torso e começar a alongar as costas, tá? Então vamos lá, Suzilane. Desce. Um... Voltou, dois, desce, um, voltou, dois, desce o que você conseguir, tá, Adriana Matos? Um, dois, isso, desce o que der, o que der, um, dois, ai, vai doer aqui. Gente, você quer conforto? Fica então lá no sofá, no filme, na novela, na TV, comendo pra você ver o que, que vai acontecer. Vai lá, fica lá. Tem que fazer, viu, gente? Faz pouquinho, faz menos, faz na sua medida, mas faça. Vamos lá. Um, dois, um, dois. Oi, Ninha, querida. Tô te vendo. Entrou. Que bom. Um. Dois. Eu vou esclarecer um ponto. Vocês, quando começarem a fazer exercício para essa parte aqui, ó, vocês vão começar a sentir diferença. Depois de 15 dias, você já sente que mudou alguma coisa. Os abdominais também ativam a musculatura do assoalho pélvico. Existem vários exercícios. Os que eu dei hoje são bem específicos, esses do chão. Você vai sentir uma mudança, percebe? No seu corpo. Então fica ligada ou fique ligado, porque vai mudar. Você começa a ter força aonde você não tinha, por dentro. Se é que você me entende, começa a ficar forte. Por quê? Porque você tem musculatura aqui dentro que você vai ativar. Por isso que você consegue reter aqueles jatos de xixi
que sai quando a musculatura está mole, flácida. Porque você vai fortalecer, percebe? Ficando mais forte, ela segura. Mas você precisa sempre ativar essa musculatura. Tá bom, meu bem? Tá bom? Isso, é preciso. Antes dos 50 anos, você faz o que você quer, dá certo. Depois, não tem mais jeito. Ou você cuida, ou a coisa desanda. Dá pra ficar legal com 50? Dá. Dá pra ficar legal com 50, com 60 anos, com 70. Vai depender do teu esforço. Né, Cláudia Barreto? É, Maria Amélia. Então, precisa se esforçar. A sabedoria dos anos vai te ajudar a se esforçar. Ah, mas eu tenho 20. Então, eu não vou fazer, viu, só? Faça, criatura. Porque você também precisa de fortalecer. Hoje, as crianças têm muito pouco movimento. Fica muito, muito na TV, muito no computador, muito no celular. Precisa fazer exercício, sim. É, Renata Cipressi, obrigada. Tá? As crianças de 20, de 17, também precisam fazer exercício. Vai ser muito mais fácil para vocês. Mas vocês também precisam. Né, Rosângela Menezes? Senhor, posso ter incontinência urinária? Eu tenho 20 anos. Claro que não. É tudo novo, zerado. Não tá rodado. Isso. Então vai ser muito mais difícil, só por uma patologia, que você vai ter esse problema. Esse problema são das pessoas mais velhas, que precisam ter juízo na cachola e começar a mexer a musculatura do assoalho pélvico, que é a musculatura aqui de dentro, que segura tudo. Tá? Aqui, como eu falei, vai ficar tudo mais apertado, vai funcionar melhor. Você vai se sentir mais jovem, né? Isso é legal. Então, é isso que eu queria falar, gente. Eu tenho certeza que eu ajudei muita gente. Porque, ó, caiu isso na minha cabeça assim. Eu tive uma aluna que começou com essa conversa nos comentários comigo e eu trouxe assim. Porque fazia muito tempo que eu não falava sobre isso. Porque essa região aqui é uma região que é difícil falar. Tem gente que não gosta, tem gente que tem vergonha. Ué, certo? Então, mas precisa. Quem vai falar isso pra você? O seu médico, o seu preparador físico, o seu personal trainer, o seu fisioterapeuta. São gente dessa área que vai falar com você sobre isso. Né? Então é isso que eu queria que você soubesse, para você se cuidar, para você ficar cada dia melhor. Tá bom? Vamos fazer exercício agora para o pescoço, porque nós já ficamos aqui com a perna afastada, já trabalhamos assoalho pélvico, já trabalhamos períneo, já ficamos legal aqui por dentro, tá tudo maravilhoso, tudo zerado. Não se esqueça que você... Tá vendo isso, gente? Vou ter que fazer um tratamento, vocês me aguardem. Outra caneca de água. Tem outra, fora essa aqui. Então, gente. Ai, cada um com o seu problema. Misericórdia. Veranice Barbosa! Então, gente, eu espero ter sido assim, bem clara com todo mundo. Oi, Deolinda. Eu poderia usar a terminologia científica e dar as aulas num nível altíssimo. Só que eu não iria alcançar muitas pessoas. As pessoas mais simples, que não conhecem tanto fisiologia, anatomia, etc. Então, eu acho que eu consegui pegar todo mundo. Né? Evanira Pereira. Isso, é, a gente vai assim, no mais simples, no mais direto, que as coisas precisam ser muito bem entendidas, porque exercício físico dá resultado. Se ele for mal compreendido, ele vai ser mal executado. Se ele for mal executado, ele vai ter um resultado no teu corpo que não vai ser tão bom, né? Então é isso. Vamos lá. Gente, eu tô pingando. O calor que tá fazendo aqui nessa cidade,
choveu um pouquinho e abafou. Parece que eu estou dentro de uma panela de pressão e você pronta para uma refeição. Está sendo cozida no vapor. Mali Padilha! Obrigada, querida. Tem mais água? Estou desesperada de sede. Você já esvaziou. Gente, eu fui passar creme, ficou uma meleira. Aqui. Porque daí você transpira. Eu tomei banho, passei creme, transpirei. Só por Deus. Põe lá para mim, Mauro, o comentário da Rosângela de Paula Ferreira. Ela comentou comigo, comentou mesmo, que ela começou a fazer e que no começo ela estava com incontinência urinária. Mas com exercícios, acabou. E acaba mesmo, gente. Eu sei o que eu estou falando para vocês, misericórdia. Eu sei mesmo o que eu estou falando, tá? E as dores nos ombros sumiram. Agora vamos falar de ombros. Por que que ombro dói? Se você tem artrite, dói. Artrite reumatoide. Se você tem artrose, os ombros dói. Se você foi jogadora de vôlei, você pode sim ter várias patologias na articulação do ombro e ele vai doer e provavelmente vai inflamar. Agora, isso pode ser melhorado, pode aliviar, pode tornar sua vida com menos dor ou uma vida, uma qualidade de vida melhor, se você fizer exercício na hora certa. Qual que é a hora certa? Depois que você consultou o seu médico, tomou seu anti-inflamatório, fez o tratamento para os seus ombros e ele falou assim para você: agora você faz fisioterapia ou você faz fortalecimento de ombro. Aí você vai no seu treinador ou no seu fisioterapeuta, né? Ele vai te orientar, o médico, ou um ou outro, e vai fazer exercício para fortalecimento do ombro. Ah, eu vou fazer hidroginástica. Não precisa. Ó, isso aqui que eu tô fazendo é fortalecimento de ombro. Isso aqui, ó, é fortalecimento de ombro. Tá? Você pode... Dá outra garrafa, por favor. Ó, isso aqui... Ah, eu tenho bursite. Isso aqui vai melhorar muito as suas dores. Só não passa. Primeiro fortaleça a musculatura fazendo aqui na linha do ombro. Não suba. É aqui. Depois aqui, ó. Ó. Até a linha do ombro. Isso é fortalecimento de ombro. Fortalecimento de deltoide. Da musculatura deltoide, tá? E os seus ombros vão parar de doer, com toda certeza, tá? Isa Carolina, Aridata Costa, que bom que vocês gostaram, Andressa Amaral. Então, gente, aqui no De Manhã Bem Cedo, rainha do BBB, o canal mais vigiado do Brasil, eu dou exercício pro corpo todo. De novo, mais água. Engripou aqui. Vou engatar ré. Isso. Isso vai passar, viu, gente? Eu vou fazer um tratamento logo mais. Então, gente, é o seguinte. Aqui no De Manhã Bem Cedo, você fortalece o corpo com equilíbrio, o corpo inteiro, entendeu? Não tem essa de, ai, vou perder barriga, só barriga, barriga, barriga. Você não vai perder barriga fazendo só exercício pra barriga, tá? Não vai. Tá certo? Você tem que ter o equilíbrio muscular. Se você fizer só barriga durante um ano, o que pode acontecer? Você pode ter uma hernia de disco. Por quê? Porque a sua musculatura vai estar forte só da barriga. E a sua coluna vai sentir. Aqui muito forte, aqui fraco, você pode ter uma hérnia de disco. Ah, eu tenho hérnia de disco, será que é isso? Eu nunca fiz abdominal. Claro que não.
Você tem uma hérnia de disco por outro motivo. Eu dei um exemplo de do que pode acontecer quando você tiver um desequilíbrio muscular. Então você precisa fazer exercício para as costas, para o pescoço, para o pé, para a panturrilha, para a parte da frente da perna, para a parte de trás, para o braço, para o antebraço, para os ombros, para o pescoço, para tudo. Para o assoalho pélvico, para o core. Ah, vou fazer só a barriga porque eu só tenho barriga, só. Eu não preciso de mais nada. Sem comentários. Sem comentários. Certo? Você vai perder a barriga se você fizer exercício para o corpo todo. É claro que você, com 60 anos, com 50 anos, vai ter uma pele diferente, um cabelo diferente, as unhas vão estar diferentes, a barriga vai estar diferente de uma pessoa que tem 20 anos, 25, 30, nunca teve filho, nunca engravidou. Que mais? O cabelo dela vai ser diferente, as unhas vão ser diferentes, a pele vão ser diferentes. É mais bonito? É mais feio? Depende do seu conceito de feio e de bonito. Beleza não se mede pelo tempo. A beleza é uma coisa que inala. Você inala beleza ou feiura. Com 20 anos, pele maravilhosa, cabelo maravilhoso e... Né? Ou 20 anos, maravilhosa, né? Tem gente com 60 anos também que é uma coisa, você não consegue nem ficar perto da pessoa, energia ruim. Tem. Oremos, porque pode ser coisa que não é da pessoa. Né? E a gente tem que lidar com isso. Muito bem. Mudando de pato para ganso, a Joana Fraga está falando que São Paulo está maior temporal. Se está lá, eu olho aqui da minha janela da cozinha e já estou vendo as nuvens vir assim, ó. Rapidinho para Santos. Vai ter temporal aqui. Cadê Barreto? Tá chovendo aí também? Em Manaus, tá. De Manaus para cá vai demorar um pouco, né, gente? Ai, tô tão orgulhosa da minha sainha da BBB, vocês gostaram? Ó. Tô curtindo. Sabe quando você põe uma roupinha que tá curtindo? Ah, gente, eu devo ter problema, não é possível. Rosineide Laurindo! Sergipe tá quente, abafado. É, eu curto essas coisas. Olha, ela tem um rachinho. Ai, Deus do céu. Espero que meu filho não esteja vendo essas doidices que eu falo. Cláudia Barreto, Minas, como é que tá? Agora já virou conversa de comadre, como que é morar em Minas? Agora já está no final de acabar com esse BBB aqui. Certo? Gente, vamos nos despedir então. Obrigada pela presença, Elenir, eu estou te vendo aqui. A Lenine estava descansando e ouvindo as batatadas que eu estou falando aqui de manhã bem cedo lá na casa dela. É. Ouvindo as coisas. Em abril vai morar onde? Belo Horizonte. Que bom, hein? Cláudia Barreto. Mas eu tenho vontade de conhecer Manaus, viu? Eu falo que bom, mas eu queria estar aí para ver. Gente, Sandra Vilma, obrigada. Você se diverte comigo, né, gente? Ai, meu Deus do céu. É, nunca fui muito normal, viu? É, eu só fico assim, com medo do Vinícius, que fica me vendo, e ele fala, mãe! Menos, mãe! Menos! Mas não tem jeito. É, sabe aquele que tem um botão que não dá pra controlar muito. Esse botão, ele sai meio fora. Né, Lelí? Né, Lídia, querida? Lindas!
Gente, muito obrigada pela presença. Eu adorei fazer essa quinta-feira com vocês. Maria Helena Bortolini, estou vendo aqui. O quê? Amo suas aulas. Tenho quase 70 e já faz 2 anos que eu faço exercício com você. Pronto! Selou! Acabou! Entenderam, gente? Eu tenho certeza que você gostou da minha sainha do BBB. Eu tenho certeza. Eu vou ficar em pé. Bem pertinho de vocês. Olha, gente, que gracinha, sainha. Olha aqui, ó. Olha. Ó, o rachinho. Tcharam, tcharam, tcharam. Gostou da performance? Pink Panther? Ó, isso aqui é o transmissor, viu, gente? Eu odeio, porque parece que tem problema aqui. Já falei pro Mauro, põe isso aqui. Ó, aí parece que tá com, sabe? Olha, que horror. Mas, enfim. Bom, gente, tá na hora de acabar. Agora tá mesmo. Ó, tô molhada, vou tomar um banho. E quero que vocês tenham uma boa noite. Uma noite maravilhosa. Espero que vocês tenham aproveitado as minhas loucuras, né? É, as minhas aventuras. E o canal mais vigiado do Brasil está se despedindo. Certo? Beijo grande no coração de vocês. Que Deus proteja. Vocês tenham um sono maravilhoso, de paz, tranquilo. Com os anjos do céu. Um sonho maravilhoso, tá bom? Beijo. Até amanhã, 7 horas da manhã, com vídeo novo no canal. Tchau!